Qual a parte do corpo humano não sente dor? Agora, pronto. Essa é boa, minha bichinha. Tudo no corpo humano, meu filho. Não, mas Dói. tem um, um negócio lá que não sente dor. O que é? A unha. A, a... a unha. Arranca, arranca uma unha pra tu, tu pega assim o um trinco e corta assim o canto da unha pra tu ver a dor que fica. Fica até unheiro. é. Mas essa parte do corpo que eu tô falando não sente dor. Né? A boca, eu acho que é a boca. A boca. Sim. Aí tu morda assim uns beijos, tu não sente, não doer? Uhum. Né? Mas tem uma partezinha que não, ninguém sente dor. Qual é a parte do corpo dente, humano... É o dente, é o dente. É, arranca, tenta arrancar o dente com o alicate para tu ver. a cabeça Agora, agora pronto. Tinha que a, a cabeça o gato sentou não, não, né, na cabeça? Ah! O suvaco. O, o suvaco? O sovaco. Agora pronto, o suvaco. Meus bichinhos, vocês deixam lá nos comentários, porque aqui já saiu o suvaco, cabeça, boca, né? Unha, mas não é